E aí, pessoal, bem-vindos ao segundo episódio da série Outlive 25, remasterizando um clássico. No episódio anterior, vimos como os backups foram recuperados, quais as principais incompatibilidades e como a arquitetura foi alterada para deixar o Outlive compatível e portável. Também vimos como foi feita a remasterização das animações e dos menus. Nesse segundo episódio, o foco será na engine gráfica do Outlive. Para começar, nós vamos tratar da parte interna do jogo, onde a ação acontece, o modo batalha. Então, no Outlive, né, a gente tem a parte do menu, né? E depois do menu, a gente entra no modo batalha. Então, esse é o próximo, digamos assim, módulo do jogo e que basicamente é o jogo inteiro. Sei lá, deve ser uns 80, 90% do jogo tá dentro da batalha. Então, ali você aparece o terreno, você aparece as unidades, você tem a interface de controle. Uma vez o modo batalha funcionando, a gente tem o jogo inteiro funcionando. Apesar da gente já ter adaptado as bibliotecas, onde está o grosso do serviço de programação, né, sempre existem alguns reflexos na camada de jogo, principalmente aqui no modo beta, que é o modo onde concentra a maior parte do trabalho. E dentro desse modo, a grande parte do trabalho se concentra na adaptação da engine gráfica. Quando tratamos da engine gráfica, uma das decisões mais importantes é se utilizaríamos placa 3D ou se teríamos gráficos pré-renderizados. Vamos entender agora como foi tomada essa decisão. Bom, naquela época, estava iniciando o uso de placas 3D, principalmente para jogos, né? E essa adoção de tecnologia sempre é um processo demorado. E o Brasil sempre foi um lugar onde a gente sempre fez uma adoção um pouco mais tardia, certo? E aí a gente acabou optando pelo utilizar a tecnologia 2D justamente porque o nosso receio era que, quando o jogo fosse lançado, grande parte do público consumidor aqui no Brasil ficasse de fora do uso do Outlive, né, de jogar o Outlive, porque realmente não teria ainda adotado a tecnologia 3D. Então, se a gente focasse em fazer o jogo em 3D, além das placas 3D da época serem um lixo, e eram muito ruins, né? Dava um monte de pau de compatibilidade, o gráfico não ficava bom. O gráfico era feio, porque estava começando 3D. Então, a gente optou por ainda usar a técnica clássica, que era fazer o jogo em 2D pré-renderizado, porque daí você tinha a qualidade 3D de um software 3D que gerou essas imagens, porque bastava daí ter uma placa 2D, não precisava ser uma placa 3D. Assim, precisávamos criar uma engine que aproveitasse ao máximo os gráficos pré-renderizados, trazendo para o jogo um visual 3D. Vamos ver como funciona a engine do Outlive. Então, o Outlive, lá no seu início, lá quando ele ainda se chamava Extint, ele começou com uma visão de cima. E com o passar do tempo e com a adoção pelos outros jogos dessa visão isométrica, a gente foi se convencendo que isso era a melhor alternativa. Por vários motivos, né? Mas principalmente porque ele permite que você tenha uma noção melhor de 3D e de volume dos objetos que estão no campo de batalha, né? O que melhora o gerenciamento. E além disso, ele tornava o visual muito mais agradável, né? As imagens ficavam bem mais bonitas. Porque como você não está vendo 2D de cima, bidimensional mesmo, você dá a impressão que é 3D, porque você está vendo em ângulo, 45 graus em torno do plano horizontal e 45 graus em torno do plano vertical. Então você vê ele de cima para baixo e na diagonal. A engine do Outlive, né, a gente também chama ela de uma engine isométrica, né, porque na realidade ela é uma plotagem 2D, né, só que os modelos foram todos pré-renderizados, né, em 3D. A arte do Outlive é feita em 3D, né? Ela é feita no 3D Studio Max, modelada, animada em 3D, mas aí a gente renderizava ele numa série de imagens 2D, que aí era pela engine do jogo plotada em cima dos terrenos e das outras coisas, e aí você ia compunha uma imagem que parecia estar em perspectiva, só que era uma engine 2D, ela é chamada um 2D e meio. Ou seja, você tinha uma visão em que os três eixos, quando projetados em dois deles, ficavam com 120 graus entre cada um deles, né? Por isso que se chama isométrico.
projeção dela é uma projeção paralela, né? Não tem perspectiva. Então você consegue usar os objetos do mesmo tamanho em qualquer posição da tela. Isso economiza muito, né? E facilita muito o trabalho a economia de memória, né? Você não precisa ter uma imagem de cada tamanho e não precisa também ter gasto para ficar aumentando e diminuindo as imagens, né? Então, a gente renderizava todos os objetos dessa forma. Esse era o primeiro truque. E depois desenhava eles num processo, numa engine por camadas. Então, a gente começava do que era a camada mais baixa, que era o terreno. Depois, os efeitos do terreno estavam logo em cima. E depois, os objetos terrestres. Depois, a sombra dos aéreos. Depois, os aéreos. Mais ou menos nesse formato. Cada camada na sua ordem para o desenho aparecer corretamente na tela. E dentro de cada camada a gente desenhava primeiro o que estava mais no fundo e depois vinha vindo para frente, o que estava mais para frente. Aí com esses truques a gente conseguia simular com imagens 2D um ambiente todo 3D, com um objeto na frente do outro, quando um objeto estava mais na frente, né, um que estava mais em cima sobre o outro, então tudo isso causava uma sensação de 3D. No Outlive 25, a nossa ideia é manter a engine isométrica em 2D. Porque isso faz parte da espinha dorsal do jogo. Se eu alterar esses dois elementos, eu praticamente vou ter que reescrever grande parte da programação do jogo e vou ter que refazer grande parte do conteúdo de arte que foi desenvolvido para ser pré-renderizado. Então eu teria que fazer muitas adaptações. Se nós tivéssemos optado pelo 3D agora e refizéssemos toda essa programação e essa arte, a gente demoraria pelo menos mais uns 2 anos para lançar o jogo Outlive. Com o objetivo de ter uma alta qualidade gráfica, o jogo já foi feito originalmente com um número de cores maior do que os jogos similares. Vamos entender agora como funcionam as cores no Outlive. Pô, a gente tinha um forte desejo de inovar de alguma forma, né? Como a gente não optou por fazer o jogo em 3D e se manteve no 2D, né? A nossa ideia era trazer algo novo nesse universo, nessa tecnologia. Então, por isso, a gente avaliou o que tinha na época. Grande parte dos jogos eram em 256 cores, né? 8 bits. E a gente decidiu dar um passo além e fazer o jogo em 16 bits, o que iria trazer muito mais qualidade, né, em relação ao jogo, mas também, provavelmente, traria muito mais desafios de como fazer isso funcionar. Fato importante da gente lembrar. A maioria dos concorrentes rodava em 256 cores. O Outlive foi um projeto ambicioso que a gente tentou fazer o jogo funcionar com 65 mil cores para ter uma qualidade gráfica melhor. Então, nessa versão remasterizada, a gente vai novamente migrar agora de 16 para 32 bits. Né? Primeiro porque isso é o padrão de mercado. Hoje qualquer placa gráfica já vem em 32 bits, né? Que é o TrueColor. E segundo, porque a nossa arte ela já era desenvolvida originalmente em 32 bits e ela sofria um processo de compactação, de redução de cores, para se encaixar nos 16 bits. Né? Então agora a gente vai poder utilizar essa arte nessa qualidade original. Isso vai fazer com que a gente possa aproveitar muito mais a qualidade gráfica dos modelos e das imagens geradas originalmente, que elas tinham muito mais detalhes que acabaram se perdendo nesse processo de compactação, de redução de cores para 16 bits. Um outro benefício bem interessante é que a gente agora, ao invés de 8 graus de transparência, a gente consegue ter 256 graus nessa versão de 32 bits. Isso faz com que qualquer efeito em que eu tenha que variar a transparência, né, ele fique muito mais suave. Isso também é muito usado nos efeitos, como explosões, fogo, fumaça. Geralmente a gente precisa muito disso. Originalmente a transparência ela era para a imagem toda. Eu defini um grau de transparência para toda a imagem, todo o sprite. Né? Agora não, agora eu consigo fazer pixel a pixel, né? Ponto a ponto da imagem, eu consigo ter um grau de transparência dela. Então eu posso fazer, por exemplo, para uma imagem, para ela se conectar melhor no terreno, eu posso fazer que os pixels que estão na borda, eles têm um grau maior de transparência, eles vão diminuindo até ficar opaco no meio. Isso faz com que eles se integrem melhor com o terreno no fundo. Esse é um exemplo de melhoria que vai ter por conta disso. Nesses 25 anos, uma das coisas que mais evoluiu tecnologicamente foram as placas gráficas e os monitores. E isso afeta diretamente as resoluções que os jogos podem rodar. Vamos ver como eram e como estão sendo trabalhadas as resoluções para o Outlive 25. O Outlive original
ele trabalhava sempre em telas proporção que a gente chama 4 terços, que eram aquelas telas quadradas antigas. E ele só suportava 3 resoluções. Que eram 640 por 480 pixels, né? Daí tinha o intermediário que era 800 por 600 e a resolução melhor era 1024 por 768 pixels, né? Para exemplo de comparação, o StarCraft só rodava em 640 por 480, né? O Outlive já foi, na época, um dos poucos jogos que permitia rodar em 1024 por 768. Então, esse foi um cuidado que a gente tomou de tentar usar o máximo que o hardware conseguia oferecer à época, que os outros jogos não davam essa opção. Então, assim, a gente tentou, na época, atender, né, os diversos públicos que tinham uma máquina pior, um monitor pior, um monitor melhor. Inclusive, né, como o jogo era... pré-renderizado, né? A interface, por exemplo, né, teve que ser renderizada nessas 3 resoluções, as imagens dos botões, tudo. Só que o que mudou de 25 anos para cá? Hoje, essas resoluções que eu falei, ninguém usa, porque o Windows fica uma bosta com essas resoluções. Opa, pode falar bosta. o Windows fica muito ruim quando você coloca uma resolução tão baixa. Os botões ficam grandes, ele fica borrado. Então, a melhor resolução do Outlive da época não se usa mais hoje. Então, a gente, no remaster, é obrigado a fazer o Outlive funcionar em resoluções maiores. E ninguém roda em 1024x768. E agora, né, com o Outlive 25, a gente trabalhou nisso para poder atender as resoluções que os monitores de hoje em dia... suporto, né? O Outlive original rodava sempre em tela cheia. Isso hoje é um problema, porque se você roda em tela cheia e muda a resolução do Windows, nossa, quando você dá um Alt Tab fica tudo grande. Tem alguns jogos que fazem isso ainda, mas a gente quer retirar essa restrição no Outlive 25. Então, se você configurou seu Windows para rodar em 1920x1080, a tela cheia vai ser 1920x1080. Se você escolheu o seu Windows para ser 1600x900, o Outlive vai ter que se adaptar para rodar em 1600x900. Então, agora, a engine do jogo tem que se adaptar para a resolução que o Windows está rodando. Então, eu não digo mais para o Windows, mude para 1024x768 ou mude para 1900x1200. Não. Eu vejo que o Windows está configurado e ajusto a tela do Outlive para essa resolução. E aí já leva em conta, obviamente, o monitor da pessoa. Se é mais largo, menos largo, se está de pé, de ponta cabeça, na diagonal. Então o jogo se adapta para tudo isso. Um dos cuidados que estamos tendo na remasterização é aproveitar todas as oportunidades de melhoria do jogo. E como poderemos ver a seguir, o Zoom é um desses casos. Uma das limitações que o Outlive tinha na época é que, como ele era feito todo em 2D, você não tinha uma aceleração tão boa nas placas, então você não tinha esse recurso de poder ampliar as coisas. Fora que a resolução já era baixa, então as coisas já ficavam meio grandes. Pelo contrário, a gente até fez a funcionalidade de baixar a interface para você enxergar mais do terreno. Quando hoje a resolução aumentou muito, automaticamente cabe muito mais coisa na tela do que cabia antes. Aí o que é o efeito colateral? Os bonequinhos e os veículos, as condições diminuíram, ficaram menores. Isso ajuda na jogabilidade. E num jogo de estratégia, quanto mais você enxerga do terreno, melhor. Só que fica algumas vezes fica tão pequenininho que a pessoa, eu não tô enxergando, não tô vendo direito, queria ver de mais de perto. Então agora a gente vai ter o zoom nessa versão remasterizada, né? O que permite que a gente consiga aproximar e afastar um certo nível. Não é ilimitado, mas é o suficiente, né? É um recurso bem interessante, porque permite que a gente consiga fazer mapas mais elaborados, destacando situações de jogo, de batalha, de terreno, né? Fazendo um zoom. Para contar uma história, para mostrar algum evento que acontece no jogo, a gente pode até aproximar e focar na unidade, na história que está acontecendo. Nos próximos episódios da série, vamos mostrar como o Outlive, mesmo tendo mais resolução e cores que outros jogos, consegue ter um ótimo desempenho até em equipamentos mais simples. O fato da gente ter migrado do 8 bits para 16 trouxe uma série de benefícios, né, para o jogo, ele ficou mais bonito,
Contudo, também trouxe grandes desafios, porque a gente tinha o dobro de informação para desenhar no vídeo, né? Em vez de 8, 16 bits. Porque no Brasil ainda os equipamentos eram piores, né? Tudo tinha que ser otimizado porque qualquer coisa que não fosse otimizado seria um gargalo que acabaria deixando o jogo lento. Então, o foco do Outlive foi todo sempre focado em como fazer um jogo funcionar, com um monte de coisa acontecendo, um monte de unidades, construções, tiros, fogo, fumaça na tela ao mesmo tempo, e o jogo não ficar pulado, o jogo ficar fluido. Geralmente, em computação, quando você trabalha com imagens descompactadas, você gasta muito mais memória, mas você gasta pouco processamento, porque é muito mais rápido. E quando você tem imagens compactadas, você gasta pouca memória, mas gasta muito mais processamento, porque você tem que descompactar antes e depois desenhar. Então, para a gente conseguir esse tipo de performance, foi cada linha de código do Outlive foi pensada otimizando. E aí, no Outlive, a gente tentou e conseguiu fazer uma coisa um pouco além disso. A gente conseguiu compactação e desempenho ao mesmo tempo, né? Como que foi feito isso? A gente usou muita criatividade para poder resolver esse dilema. Fiquem atentos às novidades do Outlive 25. Nos vemos no próximo episódio.